Olha só, gente, Diálogo Agrivale, a hora agora de a gente encerrar nossa participação aqui, conversando com ele, com André Craide Monteiro, que é o CEO da companhia. Ô André, em primeiro lugar, obrigado. Foi uma honra estar aqui fazendo essa cobertura para vocês, conversando com o seu time. Eu achei bárbaro e eu tenho dito aqui em todas as conversas que eu tive aí com a sua liderança, que bacana ver um evento tão transparente, viu? Bom, primeiro, Carlão, obrigado você pela presença, você enalteceu o evento aqui com palavras muito bonitas e inspiração, que é o mais legal de tudo. Obrigado mais uma vez. Bom, a gente preza muito pela transparência, como você falou, Carlão, e a ideia aqui é fazer com que todo mundo que trabalha na empresa, nas diferentes áreas da empresa, uhum. saiba o que está acontecendo no mercado, saiba o que está acontecendo com as nossas vendas, com nossa pesquisa e desenvolvimento, e fortalecer e reforçar que cada um aqui, independente da área que atua, tem um papel extremamente importante para chegar e levar os nossos produtos com qualidade para o agricultor, que é o nosso cliente, o que vai utilizar e vai fazer uma agricultura melhor, uma agricultura sustentável e regenerativa, com base em tudo que a gente pesquisa e produz aqui dentro da AgriVale. Pois é, você falou uma coisa que eu, que eu acho que é bacana ter esse, esse, esse pulso, né, que é o sentimento e o orgulho de trabalhar numa empresa que está escrevendo uma página que, vamos dizer assim, era uma página em branco, não é? Isso é o mais lindo de tudo, carlão, uhum. porque assim, além do Brasil ser responsável por grande parte da alimentação do mundo, uhum. a gente está sendo pioneiro também numa agricultura mais sustentável, agricultura regenerativa. E o produtor brasileiro tem que ter orgulho de tudo isso que ele faz uhum. e de toda a tecnologia que a gente está levando para o campo para que ele seja cada vez mais sustentável, mais produtivo e que continue alimentando o mundo do jeito que a gente vem alimentando. A gente, outra coisa que eu falei para algumas pessoas assim, a gente está é muito bacana a gente está, é, a vida é um pouco assim, né? Toda vez que a gente aprende, a gente vai ficando bom nas respostas, a gente vai é, decorando as respostas, mas daí é sempre importante ter gente que mude as perguntas, né? E vocês parece que não se contentam, que as perguntas mudam toda hora aqui, né? Exatamente, cada vez a gente está tentando antecipar o que vai acontecer com a agricultura, o que vai acontecer com a alimentação, com as demandas do consumidor, que eu acho que é o mais importante. Hoje o consumidor ele demanda soluções mais sustentáveis, soluções produtivas, que consigam produzir o que precisa de alimento, mas de maneira sustentável. Então eu acho que a gente tem que estar se perguntando: falando, o que a gente pode fazer de diferente, o que a gente pode trazer de diferente para o mercado brasileiro e para o mundo. E isso é mais, para fechar mesmo agora, isso é papel de toda a empresa, né? de todo mundo dentro da empresa, dependendo do cargo, dependendo da função. Né? Exatamente, a gente tem aqui um, um espaço específico para novas ideias, uhum. tanto para melhoria dos processos que já existem, como ideias novas novos produtos, novos desenvolvimentos. Novos segmentos de mercado, acho que é super importante, super bem-vindo, e todo mundo está antenado nisso tudo que está acontecendo na agricultura. Maravilha. Ô, André, obrigado pela sua obrigado você, gentileza do convite de estar aqui com vocês. Hein? Sempre um prazer, as portas sempre estão abertas para você e para a sua equipe. Obrigado Maravilha. mesmo. Tamo Valeu. junto. É isso aí, gente. Eu conversei com o André Craide Monteiro, que é o CEO aqui da Agrivale, neste evento maravilhoso, Diálogo AgriVale.